Oi, gente, tudo bem? Falando um pouco baixinho porque são nem 7 horas, mas acho que vocês vão conseguir me ouvir. Tô iniciando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje vai ser uma rotina num dia durante a semana. Hoje é quinta-feira, eu tenho gravado vlogs pra vocês aos finais de semana, né? Eu acho bem legal porque de final de semana a gente sai um pouquinho da rotina, sempre tem alguma coisa ou outra diferente pra mostrar. Mas essa semana eu quis fazer um vlog durante a semana mesmo pra vocês verem como que é a minha rotina do dia a dia. Até pra não ficar tão repetitivo, né? Só vlog de final de semana. Eu acho bom trazer conteúdos diferentes pra vocês acompanharem assim a minha rotina mesmo. Durante a semana, de final de semana, de feriado, em datas especiais. Então tô empolgada. Hoje é dia 5 e agora são 7 horas. Eu vou treinar já pela manhã. Vocês viram que eu já acordei, 6h30, tomei meu shot matinal. E se você não sabe do que se trata esse shot, significa que você não assistiu os meus outros vídeos. Eu vou deixar linkado aqui o vídeo do que eu como em um dia. Lá eu explico um pouquinho desse shot que eu tomo todos os dias em jejum. E aí agora eu vou tomar meu pré-treino. E aí eu tenho algumas opções de pré-treino no meu plano alimentar, né? Porque nem sempre eu treino esse horário. E esse horário é um pouquinho complicado porque eu ainda não tenho fome, então eu não consigo comer nada muito pesado. Então eu vou tomar o café da manhã só depois que eu voltar do treino. E aí hoje, como eu vou fazer um treino de musculação focado em membros inferiores, musculação e aeróbico, né? Porque eu sempre faço aeróbico. Então eu vou tomar um pouco de suco de uva integral pra me dar um pouquinho de energia. Gente, tô aqui no carro e aí antes de sair, queria falar uma coisa pra vocês. Essa semana a gente bateu 100 inscritos aqui no canal e parece ser um número pequeno, né? Mas pra mim, que comecei de forma despretensiosa aqui no YouTube, postei o primeiro vídeo e não queria criar muitas expectativas, imaginava que só o Thiago mesmo que ia assistir. E aí, aos pouquinhos, foi chegando gente, recebi comentários e, nossa, fiquei muito feliz, tô muito feliz. É muito bom saber que tem pessoas aí do outro lado que estão se identificando comigo de alguma forma. E essas 100 pessoas chegaram aqui porque gostaram do conteúdo ou porque se interessaram de alguma forma ou com a minha rotina ou comigo. Porque eu não fiz nenhuma divulgação no meu Instagram, nem as minhas melhores amigas ainda sabem desse canal. Porque como eu falei pra vocês, eu não criei expectativas e também não queria criar expectativas em outras pessoas, sabe? Mas aí depois que eu gravei o primeiro vídeo, editei, postei e vi que teve retorno, nossa, assim, eu tô cada dia mais motivada e espero que vocês estejam percebendo isso, né? Que eu tô muito animada em gravar os vídeos, em compartilhar mesmo a minha rotina, o meu dia a dia com vocês. Então eu queria agradecer essas 102 pessoas que se inscreveram, que estão acompanhando aqui. E tem algumas meninas que estão comentando assim de forma mais recorrente. E eu até gravei o nome de vocês, porque realmente é muito especial essa interação. Eu espero, né, num futuro, quem sabe em breve, vir aqui e comemorar os 500 seguidores, os 1000 seguidores. E assim a gente vai crescendo a cada dia. Então é isso, obrigada, viu? E aí, gente, que eu falei pra vocês, né? Que nem as minhas amigas ainda sabem do canal. Na verdade, nem os meus pais. Só o Thiago mesmo que tá sabendo. Porque, eu não sei, como eu falei pra vocês, além de eu ter optado por não criar essa expectativa nas pessoas, eu também queria compartilhar esse conteúdo, a minha vida, a minha rotina, com quem realmente se interessasse. Então eu sei que aqui no YouTube as pessoas buscam por vídeos de cada interesse. Então eu imaginava que eu estaria postando realmente para as pessoas que estavam a fim de assistir aquilo. Então eu não quis misturar muito as coisas. Eu vou contar, claro, para eles, vou compartilhar com as minhas amigas. Acho que elas vão ficar surpresas, porque a gente já tá com quase 10 vídeos aqui.
Então é isso, gente. Eu vejo essas 100 pessoas realmente como uma comunidade e isso é muito legal. Cheguei aqui na academia agora, então bora lá treinar. Depois eu volto aqui. Voltando para casa já, gente. Não filmei na academia, porque esse horário é bem movimentado, né? Aí uma que eu tenho vergonha de ficar filmando com o celular na frente dos outros, e outra que não dá para ficar segurando o aparelho, né? Ficar enrolando nos aparelhos. Mas é isso. Meu treino hoje durou 50 minutos, e geralmente eu treino de 40 a 50 minutos. E tomar um café agora. Espero que o Thiago já tenha passado o café, que eu tô com fome. Casa tá cheirando café. Então, Thiago passou nosso café já. E tá frio hoje, então tô a fim de comer um pão com ovo. Vou fazer isso de café da manhã. Esse é o meu pós-treino também, né? Vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Tô usando esse pão aqui, ó. Ele é integral e é australiano. Então é muito gostoso. E aí, eu faço o seguinte. Pego uma fatia e faço um buraco nele aqui, ó. Na verdade, eu tiro a parte de dentro. Eu vou comer essa parte, tá? Eu não vou jogar fora. Eu gosto de fritar o ovo aqui dentro. Eu vou mostrar na frigideira também. Mas, ó, eu faço esse buraquinho. Eu vou untar com um pouquinho de manteiga. Ó, só dou uma pinceladinha assim na manteiga e passo na frigideira para não grudar. Aí coloco o pão. E o miolinho, ó, que eu tirei, coloco aqui do lado. Deixei no fogo médio, tá? Aí agora eu só vou quebrar o ovo dentro desse buraquinho aqui. Ele vai vazar um pouquinho, tá? Sem problema. Coloco o sal aqui dentro. E deixo tampado pra cozinhar. Sei lá, esperei um minutinho e vou virar. Essa tampinha também, ó. E eu já vou desligar aqui o fogo, que eu gosto da gema um pouquinho mais mole, tá? Então eu não vou deixar secar tanto na parte de trás. Eu vou passar um pouquinho de creme de ricota. E aí, ó, vou mostrar pra vocês como ficou por dentro. A gema um pouco mole e eu gosto assim, mas para quem não gosta, né, é só deixar cozinhar mais um pouquinho. Agora são 9 horas. E não vou fazer almoço já, né? Mas eu vou fazer uma sobrecoxa assada hoje pro almoço. E aí eu já gosto de deixar temperando, né? Pra pegar bem o sabor dos temperos. Então eu já vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço pra temperar. Bom, então aqui eu tenho duas sobrecoxas. E eu tirei aquela pele que fica por cima, sabe? Aquela pele que quando depois de assada fica bem crocante, bem gostosinha. Às vezes eu deixo, mas a de hoje estava bem grossa, então eu tirei. Tem bastante gordura também essa pele. E aí, ó, ela fica mais lisinha. E aí eu gosto de usar para temperar limão, um pouquinho de mostarda, um pouquinho de pimenta do reino e esse mix de temperos, ele é bem naturalzinho. Deve ter cúrcuma, páprica, algumas ervas. Eu compro em casa de produtos naturais mesmo. E eu gosto de fazer tipo uma pastinha e passar bem todo o frango e deixar marinando por pelo menos umas 2 horas. Eu vou colocar um limão. Um pouquinho de mostarda. Porque eu acho que combina mostarda com frango. Desse mix aqui, ó, eu coloco bastante. Só um pouquinho de pimenta do reino.
e sal também, né? Aí misturo bem. E vou colocar aqui por cima do frango. Gosto de dar umas furadinhas assim, ó. Vou virar aqui. Por desse lado também. Eu gosto quando fica com esse caldinho aqui, ó, pegando em todo o frango. Porque daí dessa forma eu sei que vai ficar bem temperado. E é isso, vou deixar aqui descansando. Eu só vou colocar um plástico filme aqui no por cima do prato e vou deixar na geladeira até a hora de preparar. E aí, às vezes, eu gosto até de temperar no dia anterior para preparar no dia seguinte. Deixar marinando durante a noite para poder comer no almoço. Mas é que ontem eu esqueci de descongelar o frango. E eu fui lembrar, eu já tava indo deitar, então ficou descongelando durante a noite, eu só consegui fazer isso agora. E a vida adulta é sobre isso, né? Se você esquece de descongelar a sua mistura, você fica sem mistura. Já tô saindo de casa de novo, porque eu quero ir numa loja que vende produtos naturais, produtos a granel, sabe? Preciso pegar algumas coisas que eu gosto de ter em casa e que acabaram. E aí vou dar um pulinho lá, bem rápido. Aquele momento que a gente tem que trabalhar nosso autocontrole, né? Nossa maturidade, porque olha, dá vontade de comprar de tudo quando eu vou nessas lojas. Mas vou comprar só o necessário, só o que eu tô precisando mesmo. E aí eu mostro pra vocês. Mostrar aqui no carro mesmo que eu peguei, tá? Hibisco, que eu gosto para fazer chá. Aí vocês sabem que eu tomo os shots, né? Pela manhã. E a minha nutricionista me passou, acho que três variantes de shots que eu posso consumir. E eu tava tomando de açafrão. Então eu peguei um pouquinho de açafrão. Mas uma dessas opções, ela me passou com gengibre em pó e espirulina. E aí eu vou testar. Eu tava tomando a espirulina em tablet prensado a frio, mas aí acabou. Então agora eu comprei em pó para testar junto com o shot. E aí depois eu conto para vocês o que que eu achei. Eu sempre gosto de ter em casa essas sementes, ó, de abóbora, de girassol e gergelim. Eu gosto de misturar tudo num pote único e fazer um mix, sabe? E aí eu compro tudo sem tempero. Porque aí eu consigo usar tanto em receitas salgadas, tipo na salada, no omelete, como em receitas doces. Gosto também de fazer uma granola com mel e cacau para comer com iogurte, com fruta. Vou fazer hoje e aí eu mostro para vocês. Mas eu comprei, ó, gergelim branco e preto, semente de abóbora e semente de girassol. Comprei essa amêndoa defumada, que é bem gostosa. Comprei pro Thiago. E enfim, foi isso que eu peguei. Realmente só o que eu tava precisando e querendo comprar mesmo. Eu sempre guardo essas embalagens, ó, de produtos para poder reutilizar depois. Então aqui eu tenho três potinhos vazios que eu vou aproveitar para guardar as coisinhas que eu comprei. Vou começar pela espirulina. Ó, essa espirulina aqui que eu tava tomando, que é em tablet. Aí as sementes eu vou pôr nesse vidro aqui, ó. Daí também fica bem prático pra ir usando depois. Vou misturar, ó. E aí o açafrão, eu vou pôr dentro desse vidrinho mesmo, que já tem um restinho aqui, ó, do que eu tô usando. Só vou repor.
pronto, tudo guardadinho. Ainda sobrou um pouquinho de gergelim e gengibre, que não couberam nos potinhos, mas não tem problema. Conforme eu for usando, for liberando espaço aqui, eu vou repondo. Mas assim, ó, fica bem mais prático, né? Pra ir consumindo no dia a dia. E aí, eu só preciso achar um vidro maior pra guardar o hibisco. 10h30 já, acabei de tomar um banho e vou me maquiar aqui rapidinho pra começar a trabalhar. Pra quem não sabe, eu tenho uma loja de roupas femininas. Eu não tenho espaço físico ainda, eu trabalho com atendimento personalizado aqui na minha cidade e região. E aí, como o domingo é dia das mães, essa semana eu tô fotografando bastante, fazendo bastante divulgação de produtos lá no Instagram. Eu tô aproveitando que caiu um pouquinho a temperatura, que deu uma esfriada essa semana, pra divulgar umas peças mais de outono e inverno. Porque não fazia muito sentido, né? Eu postar, tipo, tricô, casaco, com calor de 40 graus que tava fazendo. Então, até já coloquei aqui a blusa que eu vou fotografar. Esse moletom, ele tem uma forma oversize, lindíssimo. Eu vou fazer uma maquiagem rapidinha pra fazer as fotos. Pronto, gente, make bem básica, só pra tirar mesmo as olheiras, pra dar um glow no rosto. E bora lá, não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês eu fazendo as fotos e os vídeos, porque eu uso o celular, né? Vou ver se o Thiago consegue me emprestar o celular dele pra eu filmar os bastidores pra vocês. Ó, look completo que eu vou fotografar. E eu faço as fotos, né, e os vídeos aqui no meu closet mesmo, no meu espelho. Eu gosto desse cenário porque fica bem clean aqui no fundo. E aí dá pra focar bem nas peças. Tá um pouquinho escuro porque o tempo tá fechado, tá nublado hoje, né? E a luz natural do dia influencia muito aqui na luz do ambiente. Mas vai dar certo. E aí, se vocês quiserem conferir as fotos que eu vou fazer e um pouquinho também do meu trabalho, eu vou deixar o Instagram da loja passando aqui. Dá um pulinho lá, trabalho com peças lindas, elegantes. É isso. E depois vocês voltam aqui pra me contar o que vocês acharam, tá? Gente, meio-dia já. E eu parei um pouquinho aqui pra começar a preparar o almoço. Na verdade, eu já tenho bastante coisa que já tava pronta na geladeira, que eu só vou esquentar. E o frango eu já coloquei na air fryer. Passo ele a 180 graus, mais ou menos por uns 30 minutos. Aí na metade desse tempo eu só viro ele. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu já tenho pronto, que me ajuda muito, assim, facilita muito na questão de praticidade mesmo, né? Porque se eu fosse parar pra preparar tudo isso, ia levar muito tempo. Sempre tenho verdura higienizada e guardada na geladeira. Aqui, ó, tem rúcula. Batata doce e cenoura cozidas. E aqui tem batata doce com mandioquinha, que eu cozinhei e fiz na air fryer ontem, e aí sobrou. E aqui eu tenho uma cachorrinha bem xereta. Oi? A hora que tiver terminando o frango, eu só vou jogar lá por cima só pra aquecer, e a gente vai comer isso daqui também. Arroz integral com brócolis. Aqui eu tenho um pouquinho de feijão preto, porque o feijão eu sempre faço numa quantidade maior. E aí depois eu fraciono em porções menores e congelo os potinhos. Então essa quantidade aqui é ideal para uma refeição para mim e para o Thiago. E frutas. Melancia já picadinha. E aqui dentro tem abacaxi. Franguinho quase pronto. Vou deixar mais uns 10 minutinhos. E aí daqui a pouco eu jogo aqui aqueles pedacinhos de batata doce com mandioquinha.
Gente, algumas horas se passaram, já são 4 horas. E eu nem filmei mais nada, porque eu fiquei resolvendo algumas coisas da loja. E aí eu achei que nem seria interessante mostrar aqui. Agora seria o horário do meu lanche da tarde. Mas o meu almoço de hoje foi reforçado, então confesso para vocês que eu nem tô com tanta fome. Mas como eu falei que eu ia fazer aquela granola doce com as sementes que eu comprei, vou fazer para mostrar aqui para vocês. E aí talvez eu coma só com uma banana e um cafezinho preto, porque tá frio. E olha quem que tá com frio também. Olivia, fala oi. Quem que aguenta, gente? Essa cachorra com essa regata. Ela vai no veterinário hoje, 5h15, porque ela tá com umas coceiras assim no pescoço e na orelha também, e eu vi que tá com umas bolinhas. Então a gente marcou veterinário para levar ela, e aí vocês vão junto com a gente. Só quer saber de ficar deitado o dia inteiro, né? E aí, esse vlog virou praticamente um vídeo do que eu como em um dia, né? Mas tudo bem. Eu acho que faz todo sentido com o conteúdo que eu tenho trazido aqui pro canal e que eu quero continuar trazendo, né? Abordar bastante esse tema de rotina alimentar saudável e equilibrada, várias dicas e receitinhas que eu faço no meu dia a dia. Então tem tudo a ver com o vlog de hoje. Bora lá fazer a granola saudável. Antes de levar para a frigideira, eu já vou misturar todos os ingredientes. Vamos começar com as sementes. Eu vou usar mais ou menos uma colher de sopa. Também vou usar uma colher de sopa de farelo de aveia, mas pode ser em flocos. Cacau em pó, 100%, tá? Eu vou usar mais ou menos uma colher de sobremesa. E um pouquinho de mel. Aí eu vou dar uma misturadinha aqui, ó. Vou colocar um pouquinho de óleo de coco numa frigideira. E eu vou usar essa frigideira pequenininha mesmo de ovo, porque como é uma quantidade bem pequena que eu tô fazendo, não tem necessidade de sujar uma frigideira grande, né? Agora eu só vou jogar a granolinha aqui, ó. Vou misturar um pouquinho. Deixei no fogo baixo, tá? Pra não grudar. Mas eu vou mexendo assim, ó. Só pra ela não grudar no fundo da frigideira e não queimar. E é isso. Muito rápido. Acho que não ficou nem 20 segundos aqui na frigideira. Super rápido. É só mesmo pra dar um susto nela na frigideira. E aí dessa forma ela fica mais molhadinha, não sei explicar. Fica diferente, ó. Tá vendo que agora ela fica da aparência mesmo de granola? E aí, assim que esfriar, ela vai ficar bem crocante. Gente, vocês viram como é fácil, né? E fica muito gostosa essa granola. Fica com gostinho de chocolate por conta do cacau. E aí, como eu falei pra vocês, depois que esfria, ela fica crocante. Então, esse vai ser o meu lanche da tarde: café preto e banana com granola saudável. Aí, gente, essa granola eu mostrei aqui pra vocês como eu faço numa porção individual, né? Mas dá também pra fazer numa quantidade maior e deixar guardado. É até mais prático pra ir consumindo, né? No dia a dia. Mas como eu não como todos os dias, como eu falei pra vocês, eu gosto de incluir essas sementes em saladas, no omelete e outras receitinhas que eu faço, então eu não vejo necessidade assim de fazer numa quantidade grande. Mas só pra esclarecer. Partiu o veterinário. Olivia tá achando que vai passear. Voltamos do veterinário. E aí eu nem levei vocês com a gente, porque é um caos, né, gente? Levar a Olivia. Ela ainda fica meio nervosinha na consulta. Mas sobre a coceira dela. A veterinária falou que pode sim ser uma crise alérgica. E a gente acha que muito provavelmente deve ser da ração que ela tá comendo, que a gente trocou. Nessa última vez que a gente foi comprar a ração dela, não tinha aquela que ela tinha costume de comer desde pequenininha.
E aí a gente comprou de uma outra linha, da mesma marca, mas de uma outra linha. E aí pode ser que algum componente dessa ração esteja causando essa alergia na Olivia. Vai entrar com antialérgico por 10 dias. E a gente já trocou a ração dela, a gente voltou para que ela tem costume desde sempre de comer. E ela também vai tomar um... Ah, é como se fosse um multivitamínico para dar um up na imunidade. Porque daí como agora a temperatura caiu, né? E ela frequenta a creche, tem contato com outros cachorros. Então a veterinária falou que todo ano é bom dar essa vitamina para a imunidade. É isso, agora tá aqui, ó, brincando, porque ganhou um brinquedinho. E vai ficar tudo bem. Só uma crise de coceira mesmo, bem chatinha que ela tá, mas como a veterinária falou, não é nada inflamado na pele, sabe? Então é bem mais tranquilo de tratar. Gente, hora da janta. E aí, resolvi fazer uma panqueca de cenoura. Eu já fiz uma vez e deu certo. Eu mostrei pra vocês hoje no almoço que eu tinha cenoura cozida, né, na geladeira. Então, ó, vou mostrar como que eu vou fazer. Só três ingredientes, muito prático pra fazer a massa. É, vou fazer duas panquecas, né, pra mim e pro Thiago. Então, eu vou usar dois ovos. Aqui tem uma cenoura inteira, cozida e picadinha. E vou usar farelo de aveia. Mas aí, pra massa, eu vou processar, né, esses ingredientes, deixar a massa bem lisinha. Aí, vou fazer na frigideira. E aí, eu vou rechear com queijo mussarela, tomate cereja e orégano. Então, ó, muito simples. Se não tiver um mini processador, pode ser no liquidificador também, tá? Eu vou fazer de forma individual aqui. Primeiro, eu vou usar um ovo. Aí, metade da cenoura. Eu ia fazer uma massa primeiro e depois fazer a outra, mas eu acho que vai caber tudo aqui. Então, eu já vou bater todos os ingredientes. Mais um ovo. E a outra metade da cenoura. E duas colheres de aveia. Ó, a massa fica assim. Coloquei um pouquinho de sal também, tá? E aí, vou untar aqui a frigideira. Então, primeiro eu vou colocar metade da massa, depois eu faço a outra metade. Fogo baixo, frigideira tampada. Gente, o dia foi longo hoje, hein? Meu Deus, rendeu. Agora são 8 horas, acabei de tomar um banho e vou cuidar da minha pele. Talvez fazer um chá pra terminar essa noite bem tranquilinha. Ainda tenho que editar esse vídeo, porque vlog bom é aquele que a gente assiste quase em tempo real, né? Então eu já quero subir pra vocês amanhã, sexta-feira, acho que vai dar certo. E então vamos lá, vou mostrar pra vocês o que eu passo no meu rosto. Eu tirei toda a maquiagem, né, com demaquilante. Depois no banho eu lavo também com sabonete próprio pra minha pele. E aí eu tô usando, ó, vitamina C da Paillot e esse ácido glicólico da linha Boutique, da Boticário. Produtos baratinhos, mas super eficientes. Aí eu passo primeiro a vitamina C. Tem uma textura muito gostosa. E eu já aproveito para fazer uma massaginha facial para dar uma relaxada. Depois eu já venho com o ácido. Esse ácido aqui, ele é de uso noturno. Então eu só uso ele para dormir mesmo. E aí, assim que eu acordo amanhã, eu já lavo meu rosto e passo protetor solar, né? E aí, meu cheirinho de dormir, Giovanna Baby. Nossa, muito gostoso esse perfuminho.
É tipo um body splash, cheirinho de bebê. Pra dormir cheirosa. Já vou pôr até meu óculos aqui, pra poder editar esse vídeo. Esse óculos eu deveria até usar mais durante o dia, mas eu acabo não usando, esqueço. Aí chega agora à noite e já tô com a vista bem cansada. Então é isso, gente. Já vou encerrando esse vídeo por aqui. Vou trazer mesmo um vlog pra vocês acompanharem um dia da minha rotina normal durante a semana. E meio que acabou virando um vídeo de receitinhas, mas eu gosto mesmo de cozinhar, de fazer as minhas comidinhas saudáveis. E eu acho ótimo compartilhar com vocês, porque tenho certeza que pelo menos uma dica vocês vão conseguir aproveitar desse vídeo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu até o final desse vídeo, meu muito obrigada. E não esquece de curtir o vídeo pra mim, pra eu saber que você gostou. Deixa um comentário aqui embaixo, que eu tô adorando interagir e conversar um pouquinho com vocês. Tá bom? Então um beijo e até o próximo vídeo.